Salve, salve, devotos! Seja bem-vindo ao Canal Vinegro, eu sou o André é e com mais um vídeo rapidinho. Esse é rápido, mesmo curto do Galo. Mas antes, se você é novo aqui, se inscreva no Canal Vinegro. Afinal de contas, é um canal de conteúdo do Galo. Falamos do Galo de manhã, de tarde, de noite, meu amigo. Muito conteúdo dedicado a você. Vou pedir também a gentileza do like, é claro. Deixe o seu like aqui e colabore. Então, um vídeo rápido e curto para falar de alguns temas que estão na capa aí para você. Demitido, derrubado, rapaz, quitado, um valor absurdo surdo, Galo Escalado. Vejamos os nomes. Vamos falar sobre isso daí. E você também vai ter um link aqui de onde assistir Atlético versus América. É, rapaz, não perca tempo. Galera, é o seguinte: a primeira notícia que eu vou dar pra vocês é onde assistir América, Atlético e América. O link vai estar tá aqui na descrição. Então não perca seu tempo. Clique no link, tá certo? Para você poder assistir esse jogo. Agora eu quero falar para vocês de quem vai pra partida, rapaz. E na minha opinião, tá na tela aí para vocês quem vai, ó. Vamos colocar um máximo aqui, né, pra vocês poderem. Em ver, ó. na minha opinião vai ser Everson, Nathan, Rabelo, Guga, Dodô conforme eu antecipei ontem no programa de meio dia, de uma hora. Ele estaria apto, Jair, Alan Franco, Nathan, Savinho, Sachiorra A modificação que pode vir a existir, na minha opinião, já seria do teste tirar o Dodô se ele não tiver em plenas condições e jogar o Alonso nessa lateral esquerda. Então ele poderia fazer isso também. Acho um pouco também que talvez Alan Steven Franco não jogue. Tá, talvez isso daqui seja o Alan Steven Franco, seja uma ausência, porque o Cuca não costuma pôr ele. E aí, ele teria que pôr o Alan Franco tirando o Alan Franco, né? Vamos tirar o Alan Franco aqui. Ele jogaria o tampa a direita e o Caleb paria aqui uma posição. E poderia revezar, inclusive, com o Johan, esse lado do campo. As alterações devem ser apenas essa. Esse deve ser o time do Atlético que deve ir a campo. Depois comenta aqui embaixo qual time que você mandaria a campo. Afinal de contas é importante a sua opinião. Agora eu quero falar para você rapidinho de 75 milhões, irmãos, quitados em dívida. Este é o valor que o Atlético quitou apenas esse ano em dívidas na FIFA. São 75 milhões, tá certo? Contras Vim 2020 pagamos 35 2029 22, ou seja, estamos liquidando o passivo mesmo, já tinha falado isso para vocês. Agora falta pouquinha coisa ali, o, o tá faltando na verdade o o Dudamel, né? Uns parcelamentos que o Atlético fez, enfim. O Galo vai matar essas dívidas aí. É bom demais saber que o Atlético está acabando com o seu passivo e com as suas dívidas. Quero que você comente aqui comigo também. E vamos falar por último, meu querido amigo, que o Galo derrubou mais um técnico. É isso mesmo. O Galo derrubou o Rogério Ceni. rapaz. O Galo é um, é um trator, vem derrubando todo mundo. E o próximo demitido e derrubado é ele, Rogério Ceni. Depois da vitória do Atlético, Bausou, Bausou uns áudios. Lá o pessoal do Flamengo insatisfeito com o trabalho do Rogério Ceni, principalmente a alta cúpula e também, agora os jogadores também, ó, deram a mula, deram a pica nele, rapaz, tá demitido aí, inclusive alguns áudios que vazaram e falam até assim, pô, então aquilo tudo que aconteceu no Cruzeiro devia ser verdade, porque o cara é difícil mesmo, por fim das contas, né, essa é a situação aí que vem acontecendo aí com o Rogério Ceni, cara... Sobre o que eu acho que vai ser a partir da Atlética e América, já vou dar o meu palpite aqui. O Atlético, mesmo entrando com um time totalmente reserva, que eu acho que deveria ser, né? Que eu acho que deveria ser, eu tenho para mim que o Atlético tem totais condições de ganhar do América, o time do Atlético é superior do América, tá certo? E acho eu também, vou deixar isso muito claro para vocês, que. O América, ele tem uma dificuldade ofensiva muito grande, que é o nosso problema hoje, talvez colocando um time que nunca jogou junto, vamos assim dizer, né? Uma zaga aí. Mas eu acho que o Nathan Silva é muito bom, o Rabelo é muito bom, o Dodô defensivamente é muito bom, o Guga é muito bom, o Jair é craque. Ou seja, dá para você ir com um time misto. E, cara, é melhor poupar aqueles que o Cuca entende como titular, né? Mas, lembre bem, se o CK, que foi feito ontem e hoje, indicar que o jogador pode ir pra partida... Ele vai pra partida. Então, vai ser assim. Quero agradecer 18 e 18. Não perca tempo. Clique no link abaixo. Hoje tem prêmios cumulativos da Copa América, rapaz, no jogo do Brasil. E vai ter também o Atlético Book. Então, já cadastra. Não perca tempo. 18 e 18, meu amigo. E loja do Galo Savas. Produtos oficiais do Atlético é na loja do Galo Savas. O DDD é 31-999-50040. Clique no link abaixo. E fute milionário. Simplesmente o melhor trade esportivo do Brasil. Quer fazer uma renda extra para valer? É. Com a Fute Milionário. Você pega, clica no link abaixo, faz o curso gratuito da Fute Milionário, tá certo? E se você gostar, depois você pode entrar no grupo VIP deles. É sensacional. Meus queridos amigos, o meu muito obrigado. Fiquem todos com Deus, tamo junto e ó, hoje o Galo, hein? 3x1, Galão vai ganhar hoje. Um abraço, tchau, fui!